Minhas preciosas e meus preciosos do meu canal, sejam todos bem-vindos. Gente, hoje eu vou mostrar pra vocês o moilambão aqui, tá? E daqui a pouco a gente vai estar almoçando. Bom, me pediram aqui, ó, pra me mostrar, tá? Minha comida já tá no fogo, daqui a pouco a gente vai almoçar, vocês vão saber o que é. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pimentas, gente. Mas vocês colocam a quantidade que vocês quiserem, né? Pra quem é da Bahia, o molho lambão é esse aqui, ó. Pra quem não sabe que o molho é esse, né? Pra quem não é, vai descobrir agora como que é o molho lambão, tá bom? Também, gente, eu gosto muito do molho batido no liquidificador, mas eu vou comprar mais pimenta, né? Pra mim tá fazendo, porque eu comprei só um pouquinho. Então, você vai pegar um machucador, ó, tá? E assim, o molho lambão, tá? Ele fica os pedacinhos. Tá, gente? Ó. Tá vendo? Ele vai ficar assim. É como se fosse moído um pouco, sabe? Então, aí eu vou tirar aqui. Aí, pra facilitar, o sal é a gosto. Pra facilitar, eu já deixei aqui já picadinho, ó. Cebola e alho. Coentro e cebolinha. Gente, esse coentro, essa cebolinha daqui do meu quintal. Nossa, tá um cheiro, né? É diferente daqueles que a gente compra nos mercados, né? Quando a gente colhe assim na terra, é mais cheiroso. Então, ó, bem prático, pessoal. Você vai espremer aqui, ó. Eu vou colocar aqui, tá vendo? Esprema bem aqui, ó. Limão, mas pode ser vinagre também, se na sua casa não tiver. Só que eu gosto de limão, porque o limão deixa mais saboroso, gente. Isso aqui fica azedinho, uma delícia, tá? Ó, tá vendo aqui, ó? Aí vou colocar aqui agora um pouquinho de óleo, pode ser azeite, mas eu vou colocar óleo porque eu não tenho azeite. Então, vou colocar aqui um limão e meio, tá bom, gente? Eu botei, gente, a pimenta, 12 pimentas, mas você pode fazer com uma, com a metade de uma, com a quantidade. Eu botei 12 pimentas porque aqui eu gosto de pimenta ardilosa mesmo, ó. Esse é o molho lambão. Tá, pessoal? Minha boca tá aguando aqui, ó. Tá vendo? Bem simples, uma delícia. Você comer com a moqueca de peixe, com o que você quiser comer, com feijão, com fato, ó, gente, ó. Uma delícia. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. E vamos agora, gente, almoçar aqui, né? Vou botar meu prato pra gente estar almoçando, tá bom? Ó. Esse é o famoso molho lambão daqui da Bahia, tá bom? Oi, gente, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Carol e sejam todos bem-vindos ao meu canal Mãe Só Tem Uma. Lá no meu canal eu gravo tudo de um pouco, desde vlogs, rotina, maternidade, meu dia a dia como dona de casa na real. Então, tudo feito com muito amor, tudo feito com o maior carinho pra vocês. Então, eu aguardo vocês lá para conhecer o meu cantinho. Fiquem com Deus, um forte abraço. Oi, minhas preciosas. Gente, um molho, né? Que eu fiz para vocês aí. E tá aqui a comida, eu vou mostrar para vocês um peixinho aqui no coco. E então, gente, o canal que eu vou divulgar hoje aqui é o canal da Margarida Oliveira, né? Lá ela posta, gente, vídeo de rotina, receitinha, né? Então, espero muito que vocês vão lá, ó. É, se inscreva, tá? Coloque a hashtag Vim Pela Baianinha. Curta o vídeo, gente, compartilha. Compartilhe também esse vídeo, tá? E se você quiser fazer divulgação comigo, me chame lá no Instagram que vai estar passando aqui, tá? Eu vou estar lá bisoiando, lá ver quem foi lá no canal dela, tá, gente? Vai lá, dá uma força a ela, ela tem bem poucos inscritos, tá bom, gente? E então é isso, né? Vou estar olhando vocês lá, não esqueça, gente, você que é novo aqui também, vai lá no canal dela, dá uma força a ela, tá? Não esqueça, gente, quando vocês irem, colocar a hashtag Vim Pela Baianinha, eu tô vendo que tem gente que tá rindo e não tá colocando, tá? Pra ela saber que vocês foram lá por mim, tá bom, gente? E então, gente, vamos aqui hoje pros beijinhos de hoje, lembrando, gente, que eu vou estar mandando, tem muita gente deixando aí também, eu vou estar mandando, tá? É só tenha calma vocês, porque não dá pra mandar tudo em um vídeo só, nem de dois, então toda vez que eu gravar, eu vou mandando pras pessoas que eu não mandei ainda, tá? Então, vamos lá. O beijo de hoje vai pra João, Fefe. Beijo, João. É, pra Vânia, de Minas Gerais. Vânia, meu amor. Beijinho. Pra Rita Freitas, de Salvador. Beijo, Rita. Pra Adriana Muti. Adriana, ó, um beijo, meu amor. Também vai pra Delícia da Aninha, né?
Um beijo também, gente. Vai para Dicas de Fazendas com Ana Paula, ó. É, lá ela posta também, gente, né, as receitas dela, né, Dicas de Fazenda com Ana Paula, se vocês quiserem lá também dar uma força a ele também, gente, a delícia da Aninha também, tá? E também, gente, um beijo vai pra Ana Paula. Um beijo, Ana Paula, também vai pra Meire Goldin. Um beijo, princesa. Também vai pra Beatriz Mariano, de Fortaleza. Beijo. Também pra Célia Matos. Um beijo, meu amor. Também vai pra Francisca Celine, em Russas, Ceará. Beijo, Francisca. Também para Luciana Cândido. Beijo, amor. Também vai para Madalena, do condomínio Morada da Praia, em Bertioga. Madalena, um beijo, meu amor, para você no condomínio, tá? É, condomínio Morada da Praia, em Bertioga. Também vai para Arilma Cagel. Arilma, um beijo. Também vai para Letícia Castro Souza, ó. Um beijão, meu amor. Você vai parar de estar dando risada aí? Você quer assistir? Rindo, vai lá, ó. Você não sabe se come, você não sabe se assiste, você não sabe que dá risada. Bom, pra Vera Regina também, Rio Grande do Sul. Um beijo, Vera Regina. Então, gente, ficou mais essa lista aqui atrás, ó. Tem muita gente que vocês podem ver. Que eu vou estar mandando no próximo beijo. Vou estar pegando mais o nome de vocês que estão deixando aí também. E vou mandando de acordo, tá, gente? Então, vamos lá, minhas preciosas. Gente, não esqueça de se inscrever no canal, tá? Ajude aí a Baianinha, ó, gente. Hoje eu fiz uma moquequinha de peixe. Não sei se dá pra você ver. Gente, ó. Deixa eu baixar aqui. Ó. É um peixe, gente. É um filho de peixe. Porque a baianinha, né? Eu não comprei peixe grande, gente. Mas assim que eu tiver um dinheiro, eu vou comprar um peixe grande pra estar fazendo pra vocês. Mas é um filho de peixe mesmo, gente, ó. Tá? Mas eu gosto muito. Por quê, gente? Essa farinha aqui também eu mandei meu filho comprar. Ele comprou na estante. E vocês, assim, toda vez que vocês verem a baianinha comendo macarrão ou peixe, vai ter macarrão, gente, porque eu amo macarrão. Olha, tá em cima da panela aqui, gente, vai ficar mais alto pra vocês verem, né? Então, vocês vão ver. Aí, o que foi que eu fiz, gente? Eu deixei ali um peixe, eu deixei uns peixinhos ali pro marido, tá? É, eu deixei temperado pra que se ele quiser, pra me fritar pra ele. Ele não chegou ainda do trabalho. Eu não sei se ele vai querer esse peixe, porque tá muito miúdo. Mas eu não ligo, sabe? Por que que eu não ligo, gente? Porque... Ai, minha, já tô salivando já. Por que que eu não ligo, meus amores? Porque quando eu morava na roça, né? A gente saía muito pra pescar. É, cansei de acompanhar minha mãe em pescaria, né? Dela com as cunhadas, né? Com a vizinhança. Então, não sei se vocês conhecem aquele peixe beré. Piaba de rio, né? Ai, gente, vou mostrar pra vocês mais de perto aqui, ó, o molho lambão, gente. Ai, que delícia, a boca tá enchendo de água. O gostinho do limão, sabe? É tudo, gente. Então, a mãe saía pra pescar e cansou de levar a gente pra pescar de jereré. Muito bom. Ó, eu tenho que ter cuidado com esse, ó. Então, mãe levava a gente, então ela pegava beré. Não, meré. Piaba, né? Eu pegava aquele peixe. Esqueci o nome, gente, que ele é todo liso. Moreia de rio, né? É a moreia de manga, e tem também de rio. Ah, lampreia. Vocês conhecem lampreia? Então, quando ela chegava em casa, nossa, ei, Tozinha, não balança aí não. É naquela festa, meus amores. Aí ela fazia aquela moquequinha. Bem sequinha, assim, ó. Que nem eu fiz essa aqui. Né? Assim, ó. Bem sequinha. Ó. E a gente comia. Sentava no terreiro, no chão. E a gente comia. Muitas das vezes a gente comia com. É o quê? Catia, você vai começar? Muitas das vezes, gente, a gente comia com. Ei, bota aí, tá meu nome do pessoal, Catia. Faz seu nome. Vai não? Não. A gente comia com pirão de água fria. E é bom, viu? Um pirãozinho de água fria com caldinho do peixe por cima. Né?
Eu botei o tomate, gente, a rodela, ó. Aí eu ia. Aí trazia o muzuá, como é o cestinho, né? Se chama samburá. Vocês conhecem samburá? Trazia cheio de peixinho e a gente comia. Nossa, muito, muito bom, gente. Bota suquinho pra mim, Prego. Então, gente. Eu também. Será que deu? Só um pouquinho. Então, gente. Eu tenho prática, sabe? Eita. Ei, Catiele, parou! É, mãe. Bebê mais um pouco. Bebê mais um. Peraí, gente, que eu vou dar um jeito aqui em Catiele. Ai, gente, dei pausa aqui porque. Pensa na menina. Deus obediente. Vai tomar um pouquinho de farinha, ó. Ui. Então, a gente, sabe, a gente comia mesmo. Os peixinhos miúdos. E também, teve uma época também, gente, que a gente, não sei se vocês conhecem aí, mas aqui tem calão aqui na Bahia. Eu quero farinha. Bota aí, presta um pouco pra ela. Ó. Um pouquinho, não bota muito não. Então, gente, aqui em Ilhéus tem calão, né? Quem daqui de Ilhéus sabe. O calão aqui é os pescadores na praia, sabe? Então, quando a gente morava na outra roça com meu pai. Tem? Ai, tá ardendo, viu? A gente ia muito. Ó. Geralmente, o calão aqui pesca meado de março. É nas férias, até março, se não me engano. Aí era quando a gente tava de férias, né? Da escola, aí a gente ia. E aí eu, minha irmã, meu irmão, primas, não sei, primos, filhos, irmãos, a gente ia tudo, gente, ficar longe. E era longe. Longe, mais de 3 horas de relógio andando na perna. Nossa, bem mais. Nós fomos 4 horas. Da onde a gente morava, num lugar que se chama Tibina, pra praia da Ponta da Tulha. Aí a gente levantava. Quatro da manhã. 4:30 a gente tava de pé na estrada já. A gente levava farofa, porque era longe. A farofa de farinha. Quantos dias? Aí eu passava na casa da minha prima, chamava, a gente acertava tudo antes, né? De manhã cedo tava todo mundo acordado já com candeeiro, que a gente usava candeeiro, né? Aí, gente, a gente sempre queria ir cedo pra poder pegar o primeiro lance. O que é o primeiro lance? É quando o pescador, né? Sai pra jogar a rede, que eles vêm puxando. Aí quando o peixe, quando vinha, gente, a rede cheia de peixe. Desde os meus 13, desde os meus 13 anos até meus 22 anos, eu ia. Não tinha vergonha, não. Né? Hoje eu não vou mais porque eu não moro lá. Né? Aí a gente ia, quando chega lá, a rede vinha cheia de peixe. Aí o que, é que os pescadores faziam, gente? Ele tirava aqueles peixes que é pra pesca, pra venda, né? E o caminhão levava, né, o carro. E aqueles miúdos ele dava pras pessoas. Que era eu, as meninas que iam, e outras pessoas também, de outro lugar que iam. Daí a gente levava balde. Mãe também ia, pai também já foi. Não, só a gente não. A gente ia com mãe, ia com pai, a gente ia com os vizinhos, ia com os primos, sabe? Aí no dia que a gente ia, pai mais mãe, que lá não tinha água encanada, água da fonte, mãe mais pai carregava muita água, enchia tudo. Porque a gente também só chegava em casa à boca da noite. Muito longe. Daí o que que acontece? Quando a gente chegava, pai já tava com a faca molada. Já esperando. Ali a gente sentava ali até altas horas da noite limpando peixe. Aí no outro dia a gente ia de novo,
Nossa, a gente passava bem, viu? A gente ia de novo. O pai tinha uma barcaça de cacau. Você com a cacau. Aonde? Mãe salgava, eles salgavam o peixe de noite e no outro dia eles botavam no forno. Os peixes ficavam sequinhos. Mãe guardava saco de peixe seco. E é cheiroso, viu, gente? Só que era assim, eles davam os pequenos, os menores, tipo assim. Maiorzinho também, piaba também. Nossa, gente, o quilo, a piaba aqui é muito cara, né? Que é a manjubinha. Mas lá a gente comia de graça. Nessa época eles davam as piabas. Que é a manjuba, no caso, né? Dava salgada. Ô, gente, a gente chegava, fazia, ó. Aí sim, como eu tô falando. Aí mãe negociava, quando no outro dia a mãe dizia assim. Vocês vão de novo? A gente doida pra poder investir também, a gente gostava. Aí eu vou, mãe. Aí a gente combinava de novo com a galera, a gente ia de novo. E aí eu sei que manhã sacando peixe, gente. Peixe, era peixe frito, peixe assado. E aí sim, que eu ia falar pra vocês no instante que eu cortei. Era assim. Às vezes ele dava peixe grande, ó. Como? Quando as pessoas levavam pra eles pimenta, que eles gostavam muito, os pescadores. E eles não tinham. Azeite de dendê, sabe? Farinha. Essas coisas. Aí, mãe, ela sempre me dava assim um leite de dendê pra levar, sabe? Leve dar pros pescadores pra ganhar peixe maior. Era alegria. Quando eu chegava lá, eu dizia assim, aqui, que eu trouxe. Entregava pro pescador, ele ficava tão feliz, né? Nossa, farinha, farinha, mãe, torrava farinha, né? Carne farinha, carne farinha. Depois eu vou contar pra vocês, gente. Da carne farinha, né? Muito bom também. Momentos muito bons, sabe? Aí era quando, aí ele ficava, ele falava assim, ah, você fica esperta que quando eu vi um peixe, eu vou tirar uns pra você. Aí quando ele tirava aqueles peixes grandes assim pra gente, sabe? Aí quando a gente chegar em casa, vai fazer aquele moquecão. Então, então assim, eu não tenho dificuldade nenhuma de comer peixe, sabe? Não tenho, gente. Ó, vou até bater aqui pra ver. Seja ele grande, seja ele pequeno. Não tenho. Porque eu nasci e fui criada na roça, comendo piaba. Traíra. Né? A traíra também, pra quem conhece, ela tem muita espinha, né? E aqui dá vários cortes nela. Bem miudinho. Aí eu vou deixar uns peixes ali pra rapaz. Não sei se ele vai querer, gente. Mas se ele querer, ele come. Se ele não querer, ele frita. Também tem fígado ali na geladeira, sabe? Eu só vou dizer uma coisa pra vocês, tá? Tá uma. A Shelly parou? Não, vem daqui. Presta, bota açúcar aqui pra mim, presta. Tô com minha mão suja, dedê. A gente, aqui na Bahia, a gente gosta muito de peixe assim, sabe? Mexe ele. Mexe, suco, criaturinha. Gente, esse suco é de acerola. Eu peguei 10 reais, não foi bem? Eu mandei ele na venda aqui, na mercearia, né? Comprar farinha. Gente, esse dia da divulgação tá me ajudando muito, gente. É por isso que eu peço pra vocês nesse canal que eu tô indicando. Eu não coloco a hashtag pra baianinha, que tá me ajudando muito. Você não tem noção. Tipo, hoje já comprei uma polpinha, né? Comprei duas polpas. Comprei farinha. Aqui tem 1 quilo de farinha, 5 reais o quilo da farinha, né? Então, ajuda muito, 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 muito mesmo. Gente, eu sou a louca do peixe. Vocês não têm noção. Também, gente? Leva esse cachorro aí com esse gato. Traz não, Catiele. Tá brincando! Mãe! A caminha!
Esse peixinho aqui, né? Aquele peixe que eu comprei com o Pix. Eu ganhei da fada. Ainda tem peixe na geladeira, né? Eu amo peixe. Eu cheguei lá embaixo, eu vi. Aqui tem um homem que vende todo sábado. Ali na porta do mercado. Vamos convidar pra ti. Olha o tamanho desse peixe galo. Ei, ei, tá bom. Vamos armar. Tá bom. E eu vou comer, mãe. Ela comeu um ovo, agora é meu. Ela comeu. É? Agora eu vou comer. É o gato, gente, é o gato. Tá com medo. É, deixa eu ir lá. Isso é o peixe. Mas não. Eu tenho medo desses peixes, porque tem muita espinha. Eu vou comer. Pra ele e pra cachorro. Então é isso, meus amores. Ai, pediram pra ver a cachorra, mas o vídeo tá grande. No próximo vídeo eu mostro. Então já comi, né? Graças a Deus, graças ao meu bom Deus, né? Que nunca deixou o alimento faltar nas nossas casas, né, gente? Eu vou deixar aqui, ó. Tem peixe aqui ainda, vou deixar pro raposão. Tá? E então é isso, pessoal. O vídeo de hoje é esse, né? Eu espero muito que vocês vão lá no canal da Margarida Oliveira, tá bom? Vou estar de bisoiando, ó. E fiquem todos com Deus. Tchau, gente.